E aí galera, Luiz Ed aqui, pessoal. Vamos tentar fazer aí, ó, caça um animal infectado. Bom, galera, não tem especificamente aí no mapa onde os animais estão infectados, tá? Pode ser que no começo todos os animais estejam infectados. Então eu vou cair aqui, galerinha, que eu sei que tem animal aqui dentro. Vamos ver se a gente consegue achar algum infectado aí. É, a princípio não achei nenhum. Bora caçar um rapidinho. Aqui, galera, o primeiro animal infectado, tá vendo? A missão, pessoal, é pra você matar o animal, beleza? Não conta matando parasita, ó. Vai ter que matar o animal. Quando você matar o animal, contou. Beleza? Então tamo junto, aí uma missão mais fácil aí para vocês, galerinha. Quem ainda não se inscreveu no canal, puder se inscrever, puder deixar o like, eu agradeço. Muito obrigado a presença de todos. Valeu, falou.